Oi, amores, tudo bom com vocês? Recentemente eu fui convidada para me vestir de noiva, desfilar de noiva, e eu postei uma foto no meu Instagram. Se você não me segue, me acompanha lá, Jéssica Mello Oficial, com esse penteado de noiva. Melhor ver assim, né? Então foi esse penteado, e muita gente ficou pedindo: Jé, pelo amor de Deus, traz tutorial dele, ensina como é que faz. E como não fui eu que fiz em mim mesma, foi um cabeleireiro, foi o Dudu Menezes, o Insta dele tá aqui aparecendo pra vocês, o Dudu que fez. E ele arrasou, né, gente, no penteado. Ficou muito lindo. Inclusive, acabei de achar minha foto aqui no Insta dele. E ficou muito fofo o penteado pra noiva. E eu acho que dá pra usar pra madrinha também. É um penteado bem versátil. Então, eu recriei ele, tá? Não vai ficar totalmente idêntico, mas tá muito parecido do jeito que eu fiz, porque eu não vi ele fazendo, foi muito rápido. Então, eu recriei aqui pra vocês. E as flores que ele usou, né, que foi todo diferencial, que foram essas florzinhas aqui que a gente usou. Eu já deixei separado aqui no grampinho, o biliro, né? E são essas aqui, Gipsofila, sei lá como é que fala, as famosas mosquitinho. São essas flores aqui que são bem famosas em casamento, muito baratas e fáceis de encontrar. Como eu não tive um lugar mais baratinho para encontrar, eu comprei no shopping Rio Mar, e foi R$ 5. Veio um ramo assim de flores bem grandão mesmo, veio bastante flor. Então, o que é que eu faço depois que eu pego o raminho de flores, né? Eu vou cortar eles uma quantidadezinha que você queira para fazer os arranjos que a gente vai colocar no cabelo. Então, eu corto e pego na metadezinha dela, eu engancho e coloco o grampo. Nessa hastezinha aqui dela, ó, que fica separando, a gente é só colocar o grampo, que ele vai, ó, prender quando a gente colocar a florzinha. Porque se colocar só a florzinha, corre o risco de cair. E noiva quer segurança, né? Então coloca o grampinho que ele não vai cair de jeito nenhum. E aí eu fiz isso em todas que estão aqui, ó, que foram esses buquezinhos aqui. Eu já deixei separado, tem várias aqui. Porque aí quando a gente terminar o penteado é só ir colocando no cabelo. Então vamos começar. O Dudu usou uma pasta no meu cabelo pra abaixar o frizz e deixar todo organizadinho. Mas como eu não tenho essa pasta aqui de cabeleireiro, né? Eu vou usar essa aqui, a gelatina da Salon Line, porque ele vai formar uma peliculazinha, sabe, pra grudar. Eu usei quando eu viajei pra Bahia. Eu fui pro casamento e eu precisei de um gelzinho, alguma coisa para segurar o cabelo, e eu não tinha nada, então eu usei a gelatina para poder segurar. Só vou passar mais aqui em cima, nessa parte aqui do cabelo, que é a que eu preciso que tire o frizz. Você não vai lamber o cabelo, tá? Mas eu preciso que tire o frizz, tire o assanhado do cabelo todo. Eu já vou puxando, posicionando do lado que eu vou começar a fazer o penteado. Então você vai escolher um lado que você queira, o direito ou o esquerdo, tá? Eu já posicionei o meu aqui, que é onde a gente vai fazer aquela cascatinha dos cachos. E já vou botando mais gelatina aqui pra segurar o cabelo. Vou dar uma dividida aqui pra ficar certinho, né? A mecha, como é noiva, né, gente? Não vamos bagunçar, vamos deixar tudo certinho. Passar por aqui por trás. Tô meio grosseira sem me preocupar com os cachos, porque esse penteado vai encolher muito o meu cabelo, então vai ficar as pontinhas mesmo. E as pontas a gente dá uma caprichada se precisar. Pronto, depois disso a gente já vai começar a torcer o cabelo. Eu vou começar a torcer essa parte aqui, essa lateral. E aí você escolhe se você quer que o cabelo fique assim, em cima da orelha, ou fora, assim, a orelha, dependendo do acessório que você for usar, do adereço. Aí você que escolhe. Eu vou deixar assim porque eu não gosto muito de deixar a orelha aparecendo. E aí é simples, é só começar a torcer o cabelo. Pronto, quando chegar aqui a gente pega o grampo e prende no final desse torcido que a gente fez. Você coloca o grampo em cima e vai voltando para prender todo o torcido daqui. Porque se você colocar reto assim, na direção que ele tá indo, pode ser que solte. Então você vai colocando e volta para dentro do torcido. Aqui na frente a gente também vai dar uma leve torcida no cabelo. Então eu vou puxar assim, bem levezinho mesmo os cachos. Não vou puxar com tanta força como eu fiz do lado de cá. Fica bem levinho mesmo. Vou abrir um pouquinho aqui, porque eu não quero que fique tão preto. E volto com mais um grampo. Ó, pra dentro do torcido que a gente fez. E pronto, aqui atrás já tá tudo certinho.
Só bota uns cachinhos pra cá. E pronto. E agora a gente vai fazer o nosso coque aqui, meio coque, pra poder fazer o caimento dos cachinhos, porque ficam só as pontas, assim, dos cachos nesse penteado. Então eu vou fazer meio que um coque aqui, ó. Vou puxar o cabelo pra cá, pra dentro, e vou torcer como se fosse fazer um coque. Eu seguro pra as pontas não atrapalharem. E ó, girei meio que um coque mesmo aqui, ó. Aí eu vou dar uma baixada nele, porque eu não quero que ele fique muito alto, tá? Tem que ficar aqui pra baixo. Tô segurando ele pra não escorregar, ó. Tá meio um coque aqui. Então aqui a gente vai colocar dois grampos, que é pra segurar bem o cabelo. Vou colocar o primeiro grampo aqui em cima. A mesma coisa, eu coloco pra cima e desço pra ele prender. É legal você pegar dois grampos quando você colocar, como é um peso muito grande assim, você coloca dois entrelaçados assim, ó. Coloquei o primeiro, agora eu vou botar esse prendendo o segundo. Aliás, prendendo o primeiro, esse segundo que eu vou colocar. Pronto, essa parte que sobrou aqui é a que a gente vai fazer a cascatinha de cachos, né? Então a gente vai começar a colocar o grampo no cabelo bem simples, só prendendo ele assim, ó. Colocando de baixo pra cima, dando a prendidinha, que aí vai ficar essa cascatinha de cachos aqui, é bem simples. Eu vou pegar um pouquinho de gel pra ajeitar as pontas que sobraram aqui, porque antes de chegar nesse ponto, a gente não sabe as pontas que vão ficar aqui. Então você ajeita depois, no final. O meu cabelo tá super sujinho hoje também, então por isso que eu tô refazendo aqui as pontinhas. É bom você fazer esses penteados, deixar o seu cabelo um pouquinho mais sujo. Não faz no dia que você lavar, não, porque aí seu cabelo vai estar com o cacho murchinho, não vai dar muito volume. Então, quando você for fazer um penteado desses, né, quando você for casar, ser madrinha, alguma coisa que você precisar usar um penteado assim, mais arrumado, faz quando seu cabelo estiver sujinho, tá? Lava o cabelo uns dois dias antes, ou um... dois dias é o melhor, o ideal. Dois dias antes, aí o cabelo vai estar bem melhor pra fazer penteado. Pronto, e agora a gente vai começar a pegar os grampos. Parei de falar biliro, né? Vou voltar pro meu biliro. Vou pegar os grampinhos aqui e vou de baixo, assim, ó, no cachinho. Gente, é muito doidinha essa parte que eu inventei de fazer. Nem sei como foi que Dudu fez meu cabelo. Mas eu faço assim, ó. Olha, a pontinha do grampo aqui. E eu vou pegando vários cachinhos, tá vendo? Bem na doida. E prendo aqui no topinho. E coloco pra baixo. Aí ele começa a fazer essa cascatinha. E aí você vai fazendo isso com todas essas mechinhas aqui. Até ficar os cachinhos mais arrumados, mais organizados. E aí tá pronta a nossa cascatinha. Você vai deixando da forma que você preferir. Se você quiser deixar o cabelo mais altinho aqui, ó, você sobe mais ela. Se você quiser mais baixinho, igual o que eu fiz, né, o que Dudu fez em mim, que eu tô recriando aqui pra vocês, você deixa dessa forma, que o cabelo vai ficar esse caimento aqui. E aí é hora de brincar, de começar a colocar os acessórios, né, no caso, as flores. Assim como o Dudu fez, eu vou colocar aqui atrás uma. Aí você dá uma escorregada do arame, ao invés de deixar assim, ó, do caulezinho da flor, você desce um pouquinho pra ela poder entrar mais, porque senão ela não entra tanto. Então você dá uma prendidinha assim, pra ela descer junto com o grampo certinho. Vou colocar essa aqui no meio, no espaço que ficou. Então colocamos a primeira aqui, aí você vai decorando do jeito que você achar que tá legal, do jeito que você gostar, tá? E pronto, gente, olha o resultado do meu. Você vai decorar do jeito que você preferir, se você quiser mais, se você quiser menos, aí fica ao seu critério, do seu gosto. E também se quiser mudar as flores, né? Fique à vontade. Espero muito que vocês tenham gostado. Tô me sentindo uma noivinha aqui. Mandar um super beijo pro Dudu Menezes, seu lindo, que fez esse penteado maravilhoso em mim. Eu tô recriando aqui pra vocês. Acompanha ele lá no Instagram, que ele faz aquela coisa maravilhosa. É maquiador.
top, faz cada penteado lindo. Vou deixar o Insta dele aqui pra vocês. Não é merchan, tá, gente? É porque eu adorei o trabalho dele de verdade. Vocês estão vendo, né? E espero que vocês tenham gostado e tenham aprendido. Me digam aqui nos comentários se vocês gostaram. Eu amei, gente. Eu tô aqui com pena de desmanchar já. Não esquece do quê? Do meu joinha aqui embaixo. Então não esquece de clicar no gostei pra mim aqui. Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Me acompanhe nas redes sociais, aqui estão todas elas pra vocês. Meu Instagram, Jéssica Mello Oficial. Snapchat, blog Jéssica Mello. facebook.com/jessicamelloblog e no Twitter, @jessicamello_28. Um beijo, meus amores! Vou mandar assim. Beijinho de noiva. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau! Agora vou ali procurar um noivo pra usar esse penteado. Pra casar.